tudo bem com vocês? Eu me chamo Eliane Prado, sou criadora do canal Eli Crochê Artesanato. Hoje vamos aprender mais um modelo em barrado de crochê para panos de prato. Eu fiz na cor branco, são temas de peixe, o desenho aí do nosso trabalho de hoje. Vou mostrar para vocês agora. Então, pessoal, vamos lá para as informações. Meu pano aqui é um tamanho de 50 por 70. Eu fiz o meu caseado todo aqui pelo lado direito do pano. Eu comecei aqui no cantinho, fui fazendo duas correntes de separação e o ponto alto aqui. Procurem fazer um caseado com espaçamento bom, tá? Para ele não embabadar e nem ficar muito esticado. Durante a aula, vocês vão ver que o meu, ele enviesou um pouco. Mas depois, olha, ele estabilizou, tá bom? Mas procurem fazer um caseado que vocês achem que não vão ficar repuxado e também não vão embabadar, certo? Então, assim, eu fiz o caseado na volta toda do pano. O meu aqui eu usei duas correntinhas de separação, mas você pode pôr três se seu ponto for muito apertado, tá? Isso vai depender muito aí da tensão do ponto. Aqui, pessoal, do comecinho do primeiro quadradinho até aqui, ó, eu fiquei com um total de 12 carreiras que a gente faz direito e avesso, né? Faz ida e volta do trabalho. E a partir aqui, ó, da 13ª carreira em diante, foram mais 9 carreirinhas aqui pra gente poder fazer um motivo aqui separado por vez, tá? Durante a videoaula aí, mais pro finalzinho, né? Eu explico aqui como que a gente termina uma ponta aqui sem cortar a linha do trabalho. A gente desce aqui com as correntes e ponto baixo para começar o próximo desenho aqui para a gente finalizar. Então, o total aí foram 21 carreiras. Este peixinho aqui, ele é múltiplo de 23 mais 1. Então, cada peixe desse eu tenho 23 caseados para eles e mais um no final. Então, eu fiquei aqui com 70 caseados, tá? Para fazer três motivos. A medida aqui do meu barrado ficou 11 centímetros com um fio de tex 151 100% algodão. Se você usar um fio de tex maior, ele vai ficar aqui, ó, mais comprido, tá? Ele vai crescer mais. Pessoal, aqui abaixo do vídeo, no box de informações, vou deixar a relação do material que eu utilizei, nome da linha, número da cor, o número da agulha. Tá? Vou deixar também outras quantidades de caseados já certinho para você fazer talvez dois peixinhos, três, né, que eu fiz aqui, deu 70, para fazer 4, 5, 6, tá bom? Então eu vou deixar descrito aqui tudo certinho para vocês. E se você gostou da proposta de aula de hoje, já deixa aquele like para poder ajudar no crescimento do canal, certo? Você também pode compartilhar este vídeo para outras pessoas também conhecerem o canal Eli Crochê Artesanato. E na hora que você faz a sua inscrição, tem que ativar o sininho, deixar ele todo pretinho, para você poder ficar recebendo notificação de vídeo quando eu postar aqui no YouTube. E nas redes sociais, no Instagram, Eliane Prado 03, lá você fica sabendo das novidades que eu vou trazer aqui para o canal. Certo, pessoal? E se possível, durante a videoaula, se entrar algum anúncio, se vocês puderem assistir ao menos um anúncio aí durante, né, a videoaula, isso já ajuda demais no crescimento do canal. E o compartilhamento também, pessoal. Se vocês puderem compartilhar em outras redes sociais, passar aí para os seus conhecidos, né, para eles conhecerem o canal, eu vou ficar muito grata também, que isso ajuda muito no crescimento. Tá? E também para eu poder ser motivada por vocês para estar trazendo mais trabalhos aí para o canal Eli Crochê Artesanato. Então, pessoal, eu vou organizar a mesa e já volto para a gente poder fazer os trabalhos de hoje aqui, que são peixes, tá bom? Olha, então ficou bem bonito e ele é bem rápido de ser confeccionado. Vamos começar o nosso trabalho pelo lado direito do pano. O meu caseado é separado por duas correntinhas. Aqui vamos subir
três correntes, vamos fazer o nosso cantinho de borda com mais dois pontos alto dentro do caseado e um aqui na base. Duas correntes e ponto alto, duas correntes e ponto alto. Então, nós vamos fazer uma carreira aqui toda de quadradinho vazio, cada quadrado separado por duas correntes. E o último caseado lá do outro lado do pano, nós também temos que colocar os quatro pontos alto. A primeira carreira, então, de quadradinhos vazio. No último caseado, eu coloquei quatro pontos alto. E a próxima carreira de número 2, subam três correntes, virem o pano. E nós vamos novamente fazer os mais três pontos alto aqui. E vamos repetir todos os quadradinhos de base. Então, são duas carreiras aí com os cantos, né? De quatro pontos alto, e depois a gente vai fazendo duas correntes e um ponto alto. Terminei de fazer a segunda carreira aqui de quadradinhos vazio, conforme eu expliquei no bloco anterior. Aqui no finalzinho, aqui na segunda carreira, no final, quatro pontos alto. Para a terceira carreira, já façam as três correntinhas, virem aqui o trabalho. Já façam aí mais três pontos alto do cantinho de borda, e aqui eu adiantei sete quadrados vazios. Então, é só fazer duas correntes ponto alto até fechar aqui sete quadrados vazio. Agora, vamos fazer aí um total de 19 quadrados vazio. Nós vamos usar seis quadrados de base. Então, aqui, ó, dentro de cada quadradinho, vão colocar dois pontos alto e um aqui na base. Dois pontos alto dentro do quadrado e um aqui na base. Dois pontos alto aqui dentro do quadrado e um na base. Então, aqui, olha, usamos seis quadrados de base para distribuirmos 19 pontos alto. De intervalo agora, de um peixinho para o outro, nós vamos fazer 17 quadrados vazio. Então, façam as duas correntes e fecham um ponto alto para fechar um quadrado vazio. Vão fazendo este processo, ó, duas correntes, ponto alto, até com 17 quadradinhos vazio. Aí, depois, vão repetir novamente os 19 pontos alto. O meu aqui vão dar apenas três peixes. Então, aqui, pessoal, começamos com quatro pontos alto, ficamos com sete quadrados vazio, e aqui foram distribuídos 19 pontos alto. Fiquei aqui com 17 quadrados de intervalo de um peixe para o outro, e a partir daqui já é repetição: 19 pontos alto, 17 quadrados vazio, 19 pontos alto. E aqui no final, nós ficamos apenas com 9 quadrados vazio, cada um separado por duas correntes e quatro pontos alto. Na quarta carreira, façam as três correntes, virem o trabalho. Façam aí o cantinho de borda, total quatro pontos alto. Aqui eu fiz apenas seis quadrados vazio que eu repeti, tá? Cada um separado por duas correntes. Vamos agora fazer nestes quadrados de intervalo aqui de base, pontos alto. Então, sempre dentro do quadrado, dois pontos alto e um na base. Vamos ficar aqui, pessoal, com um total de 16 pontos alto. Então, a gente termina de completar aqui os pontos de base, olha, e vamos completar o restante até dar 16. Aqui eu já tenho, ó, 3, 6, 9. Vão completando aqui até a gente ficar com 16 pontos alto. Fiz aqui, olha, os 16 pontos alto. Agora, vamos fazer duas correntes e fazer aqui um, dois, três, no terceiro ponto de base, fazer um quadrado vazio. E vamos colocar aqui um total de sete pontos alto. Aqui eu já tenho dois,
Já fiz aqui 7 pontos alto, faço duas correntes, terceiro ponto de base, aqui a gente fecha um quadrado vazio. E vamos colocar aqui total de 7 pontos alto, dois dentro do quadrado, um na base, dois aqui pontos alto dentro do quadrado e um na base. Vamos agora, pessoal, fazer quadradinhos vazio, tá? Nós vamos trabalhar aí um total de 12 quadrados vazio. Depois a gente começa a repetir de novo aqui os 16 pontos alto e assim por diante. Então, aqui, pessoal, depois que eu fiz, olha, os 7 pontos alto, fiz 12 quadrados vazio. A partir daqui, ó, já é repetição dos 16 pontos alto, um quadrado vazio, 7 pontos alto, um quadrado vazio, 7 pontos alto. E aqui o intervalo de 12 quadrados vazio. E aqui o meu último motivo do peixe. Depois dos 7 pontos alto, eu fiquei apenas aqui com 5 quadrados vazio e 4 pontos alto de borda. Agora, na próxima carreira, já fiz as 3 correntes, virei aqui o pano, já fiz mais 3 pontos alto e adiantei aqui um total de 4 quadradinhos vazio. Aqui estamos na carreira de número 5. Vamos agora, pessoal, trabalhar aí 13 pontos alto. Então, dentro do quadradinho aqui, eu coloco 2 pontos alto. E quando eu tenho os pontos de base aqui, eu vou completar todos. Este aqui também eu vou preencher com 2 pontos alto dentro e colocar um na base. Vamos ficar com 13 pontos alto. Fiz aqui então os 13 pontos alto. Agora nós vamos trabalhar um quadrado vazio, ó, duas correntes. Conta 1, 2, 3, põe aqui um ponto alto. Vamos completar todos esses pontos de base. Aqui eu tenho 4 pontos alto, coloco mais 2 dentro deste quadrado, um na base. Agora ficamos com 7 pontos no total. Já fiz aqui duas correntes, conto 1, 2, 3 e faço aqui mais um quadradinho vazio. Ó. Então, por enquanto tá assim. Vamos repetir aí um total de 7 pontos alto, que eu já vou fazer o segundo. Duas correntes, conto 1, 2, 3, fecho aqui um ponto alto. Duas correntes, aqui mais um quadradinho que nós vamos fechar. Aqui são 4 quadrados. Já fiz os 4 quadradinhos. Vamos agora, pessoal, usar 3 quadrados de base para colocarmos um total de 10 pontos alto. Então, sempre dentro do quadrado, 2 pontos alto, um na base. Olha aqui, 2 pontos alto dentro do quadrado e um na base. Vamos fazer agora um total de 6 quadrados vazios. Sempre duas correntes e ponto alto, 6 quadrados vazio. Fiz então aqui, pessoal, os 6 quadradinhos vazios. A partir daqui, ó, já é repetição. Nós fizemos aqui, ó, um total de 13 pontos alto, um quadrado vazio, aqui 7 pontos alto, um quadrado vazio e aqui 7 pontos alto, 4 quadradinhos vazio e aqui 10 pontos alto. Aqui é a cauda do peixe, tá? Então, aqui de novo, eu fiz 6 quadrados vazio e repeti aqui todo o motivo. No finalzinho aqui, depois dos 10 pontos alto, fiquei apenas com um quadrado vazio e 4 pontos alto. Na sexta carreira, agora já subam as 3 correntes, virem o trabalho, já façam mais 3 pontos alto. Aqui nós vamos precisar de 2 quadrados vazios. Eu já deixei um pronto. Só fazer as duas correntes e fechar aí o ponto alto. E aqui eu vou fazer mais duas correntes e vou contar aqui, ó, terceiro ponto de base, já coloco um ponto alto para fechar aqui o segundo quadradinho assim. Agora, gente, vamos ficar aqui com um total de 13 pontos alto. Então, vamos fazer aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. Vou fazer o segundo. Até aqui eu tenho 7 pontos alto. Vou usar dois quadradinhos aqui de base, ó. Coloco dois pontos alto dentro do quadrado, um na base. Vamos ficar aqui com
13 pontos alto, ó, vou fazer meu último pontinho, então vai ficar assim, faço um quadrado vazio, duas correntes ponto alto, aqui eu vou colocar dois pontos alto dentro do quadrado e vou completar todos esses pontos de base, vamos ficar com 10 pontos no total. Aqui eu faço as duas correntes e fecho um quadradinho vazio, fiquei assim por enquanto. Agora aqui eu faço mais três pontos alto, olha, contando com aquele do fechamento do quadrado, ficamos com quatro, ó, duas correntes, terceiro ponto de base, já fecha outro quadradinho vazio. Vamos colocar dentro deste quadrado dois pontos alto e vamos completar aqui até ficarmos com sete pontos no total. Feito os sete pontos alto, vou fazer um quadrado vazio, duas correntes, conta um, dois, três. E aqui, pessoal, nós vamos completar todos os pontos de base, vamos ficar com sete pontos no total. Então, aqui, depois que eu fiz os sete pontos alto, eu fiz sete quadrados vazio. O último quadradinho aqui, façam as duas correntes e contem, um, dois, três, fecha um ponto alto. A partir daqui, ó, já é repetição, olha, dos 13 pontos alto. Um quadrado vazio, aqui eu tenho 10 pontos alto, um quadrado vazio, quatro pontos alto, um quadrado vazio, aqui eu tenho sete pontos alto, um quadrado vazio e aqui sete pontos alto e novamente eu fiz os sete quadrados vazio, tá? Aqui é meu último motivo. Depois aqui no finalzinho que eu fiz aqui, ó, os sete pontos alto, fiquei com quatro quadrados vazio, cada um separado por duas correntes e quatro pontos alto. Agora, na carreira de número 7, eu já subi as três correntes, virei o pano, já fiz mais três pontos alto, fiz também três quadrados vazio, cada um separado aqui por duas correntes. Agora, aqui nós vamos preencher este quadradinho de base com dois pontos alto dentro dele. Vamos também preencher todos esses pontos de base. Mais esse quadradinho aqui com dois pontos alto dentro e um na base, vamos ficar com 13 pontos alto no total. Já fiz aqui meus 13 pontos alto, vou fazer agora duas correntes, conta aqui, ó, um, dois, três, fecha aqui um ponto alto. Vamos também completar aqui, ó, esses pontos de base, vão ser quatro aqui no total. Duas correntes, aqui a gente vai fazer um quadrado vazio, ó. Por enquanto a gente tá ficando assim. Vamos agora preencher todos esses pontos de base, colocar dois aqui dentro, um na base, vamos ficar com sete pontos alto. Terminei aqui os sete pontos alto, vou fazer duas correntes. Vou contar um, dois, três, fecho aqui um ponto alto. Gente, agora aqui nós vamos fazer um total de 19 pontos alto, tá? Então, ó, vamos fazendo ponto alto sobre ponto alto. Aqui, façam dois pontos alto dentro do quadrado, vão colocando ponto alto sobre ponto alto, contando até dar 19 pontos no total. Então, eu fiz aqui os 19 pontos alto, olha, dentro do quadradinho aqui eu pus dois pontos alto apenas. Total 19 pontos alto, aqui duas correntes e fechei no terceiro ponto de base o primeiro quadradinho. Aqui são um total de sete quadrados que nós temos que fazer de intervalo de um peixe para o outro. E a partir daqui, pessoal, já é repetição. Aqui são 13 pontos alto, um quadrado vazio, aqui quatro pontos alto, um quadrado vazio, sete pontos alto, um quadrado vazio e aqui os 19 pontos alto e aqui os 7 quadrados vazio. Aqui no último peixinho, depois dos 19 pontos alto, eu fiquei só com 3 quadrados vazio e 4 pontos alto. Na carreira de número 8, agora, já subam as três correntes, virem o trabalho. Eu já adiantei aqui um total de 4 pontos alto cantinho de borda e os 3 quadrados vazio. Cada um separado por duas correntes. Aqui eu faço mais duas correntes e vou contar um, dois, três para fazer o quarto quadrado vazio.
Assim, vamos fazer agora, pessoal, todos esses pontos de base aqui vão dar 16. Aqui eu já vou fazer meu segundo ponto. Meus 16 pontos alto ficaram prontos, faço duas correntes, aqui eu fecho um quadrado vazio, coloco mais 3 pontos aqui, aí ficamos com um total de 4 pontos alto, duas correntes, aqui ó, no terceiro ponto de base eu fecho um quadradinho vazio. Por enquanto tá ficando assim, agora que eu preencho esse quadradinho com 2 pontos alto, e completo todos esses de base, nós vamos ficar com 7 pontos no total. Já fiz aqui, ó, os 7 pontos alto, repeti este quadradinho com 2 correntes de separação e fiz aqui um total de 4 pontos alto. Agora aqui nós vamos fazer 2 correntes e fechar aqui no terceiro ponto de base o primeiro quadradinho vazio. Duas correntes, contam 2, 3, fecha o segundo quadrado vazio, completamos aqui o restante dos pontos, que são 4 no total. Então, aqui eu terminei os 4 pontos alto, aqui, gente, eu fiquei com 8 quadrados vazio. O oitavo quadradinho aqui, ó, é só fazer as duas correntes, contar 1, 2, 3 e fechar aqui um ponto alto. Então, aqui eu tenho 8 quadrados vazio. A partir daqui já é repetição aqui do comecinho, os 16 pontos alto, aqui um quadrado vazio, 4 pontos alto, um quadrado vazio, aqui eu tenho 7 pontos alto, aqui um quadrado vazio, 4 pontos alto, 2 quadrados vazio, 4 pontos alto e 8 quadrados vazio aqui. Depois aqui que eu terminei meu último motivo aqui, depois dos 4 pontos alto, eu fiquei aqui com 3 quadrados vazio, ó. 1, 2, 3, cada um separado por 2 correntes e o cantinho de borda, que são os 4 pontos alto. Para a próxima carreira, já subi as 3 correntes, virei aqui o trabalho, já fiz o canto de borda, adiantei 2 quadrados vazio, cada um separado por 2 correntes, aqui já vai ser a carreira de número 9. Vamos preencher aqui este quadradinho com 2 pontos alto dentro. E depois colocar um ponto na base. Aqui são 4 pontos alto que ficamos. Vamos fazer 2 correntes e vamos contar aqui, ó, 1, 2, 3, já coloca um ponto alto aqui. Nesses quadrados de base aqui, gente, vamos colocar 2 pontos alto dentro, um na base. Aqui nós vamos ficar com 7 pontos alto no total. Ó, acabei de colocar 2 pontos ali dentro e um aqui na base. Vamos fazer agora um quadrado vazio, 2 correntes, terceiro ponto de base já fecha, um ponto alto. Aqui a gente vai preencher com 2 pontos e um na base, 2 correntes, vai contar 1, 2, 3, faz aqui um quadrado vazio. Então, por enquanto, o comecinho da carreira de número 9 tá ficando assim. E vamos fazendo aqui ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui ficamos com 4 pontos alto. Vamos fazer 2 correntes para fechar um quadrado vazio. Olha, preste bem atenção na sequência dos pontos, tá? Para não errar. E agora, pessoal, nós vamos completar todos esses pontos de base, fazer 2 aqui dentro, 1 na base, vamos ficar com 7 pontos alto no total. Já fiz aqui os meus 7 pontos alto, vou fazer 2 correntes, contar aqui, ó, 1, 2, 3 e fechar um quadrado vazio. Agora aqui, gente, nós vamos fazer todos esses pontos de base. Vamos colocar 2 pontos alto aqui dentro e 1 na base. Vamos ficar aqui com um total de 16 pontos alto, depois a gente faz 6 quadrados vazio, tá? Então, vão colocando aqui, ó, até este ponto aqui, um total de 16 pontos alto e depois 6 quadrados vazio. Então, aqui, pessoal, é a cauda do peixe, eu coloquei 16 pontos alto,
Depois eu pedi para vocês fazerem aqui 6 quadrados vazios. A partir daqui já é repetição, ó, 4 pontos altos, 1 quadrado vazio, aqui 7 pontos altos. 1 quadrado vazio, aqui 4 pontos altos, 1 quadrado vazio, aqui 4 pontos altos, 1 quadrado vazio e aqui 7 pontos altos. 1 quadrado vazio e aqui eu tenho 16 pontos altos. Que já é repetição aqui novamente da cauda, tá bom? E aqui eu tenho os 6 quadrados vazios. Então, assim eu fiz até o final. Aqui, pessoal, deu uma adiantada na carreira de cima, mas aqui aqui de baixo, ó, tem 16 pontos altos, que é a cauda. Me restaram aqui, ó, 3 quadrados vazios. Cada um foi separado por 2 correntes e 4 pontos altos. Essa é a carreira de número 9. Agora, a próxima carreira, que vai ser a de número 10, eu já fiz as 3 correntes. Virei aqui o meu trabalho, já fiz mais 3 pontos altos aqui, que é o cantinho de borda. Aqui, pessoal, eu fiz 1 quadrado vazio, aqui 2 correntes de separação. Nestes 2 quadrados de base vazio aqui, ó, no primeiro aqui eu coloquei 2 pontos altos dentro dele, um na base. Depois, 2 pontos altos dentro do próximo quadrado, um na base. Fui completando todos esses pontos de base. Aqui, gente, ficaram 22 pontos altos, tá? Então, vocês vão fazer isso aqui no comecinho da carreira de número 10, tá? 2 pontos altos dentro aqui de cada quadradinho. Depois, completa todos aqui, contando tudo aí, dá 22 pontos altos. A partir daqui, vamos continuar então. Vamos então, 2 correntes, e aqui eu já fecho 1 quadrado vazio. Coloco mais 3 pontos altos aqui. 2 correntes, fecho 1 quadrado vazio. Dentro aqui do quadradinho, eu coloco 2 pontos altos dentro e completo aqui o restante dos pontos, vou ficar com 7. Já fiz meus 7 pontos altos, vou fazer agora 2 correntes. Aqui eu vou colocar 1 ponto alto, completar esses pontos aqui de base, que vão ser 4. E vamos fazer 2 correntes. Aqui, ó, eu fecho 1 ponto alto para fazer 1 quadradinho vazio. Aqui, ó, é a parte do olho, digamos assim, do peixe, a gente repete todos esses pontos de base. Então, aqui ficaram 7 pontos altos, vou fazer 2 correntes, fecho aqui 1 quadradinho vazio, vou completar todos esses pontos de base. E o próximo quadradinho aqui, a gente coloca 2 pontos altos dentro dele. E um aqui na base. Agora, vai ser um intervalo de quadradinhos, a gente vai fazer apenas 1, 2, 3 quadrados vazios. E a partir daqui, ó, vocês já vão repetir essa sequência todinha aqui da carreira de número 10, tá? Então, é só prestar atenção aqui, ó, como foram colocados os pontos, certo? Ó. Aí, pulou aqui, ó, fez 3 quadradinhos de base, e a partir daqui já começa, ó, em cima desses 2 quadrados de base, igual iniciamos aqui. Então, aqui, eu finalizei a carreira de número 10, depois que eu pedi para vocês fazerem os 3 quadrados vazios, cada um separado por 2 correntes, a partir daqui, ó, já é repetição no próximo peixe aqui, certo? Qualquer dúvida, volta um pouquinho na explicação. Então, assim, eu fui fazendo até o final. Aqui no finalzinho, olha, depois que eu fiz aqui os 7 pontos altos aqui, fiquei com 1 quadrado vazio e 4 pontos altos. Agora, na carreira de número 11, eu já fiz aqui as 3 correntes, virei o trabalho, já fiz mais 3 pontos altos, que é o canto de borda. Fiz 1 quadrado vazio separado por 2 correntes, e aqui eu repeti os 7 pontos altos. Olha, o comecinho aqui ficou igual à carreira anterior. Só que aqui eu preciso de pôr 10 pontos. Então, eu ponho só 2 aqui a mais dentro do quadrado e um aqui na base. Faço 2 correntes.
E faço um, dois, três aqui, ó, no terceiro ponto de base, um quadrado vazio, mais duas correntes e mais um quadradinho vazio aqui. Já fiz aqui os dois quadradinhos vazio, agora vamos colocar dois pontos alto dentro do quadrado, vamos completar todos esses pontos de base neste outro quadrado, dois pontos alto dentro e um na base. Então, aqui ficamos com 10 pontos no total. Agora, a gente vai fazer um quadrado vazio, olha, duas correntes, conta um, dois, três, aqui põe um ponto alto, vamos completar esse restante dos pontos. Então, aqui, pessoal, nós fizemos quatro pontos alto, aqui eu adiantei, ó, um quadrado vazio separado por duas correntes, quatro pontos alto, um quadrado vazio e aqui quatro pontos alto. Agora, nós vamos fazer dois quadrados vazio, aí é só fazer essa sequência aqui, ó. Aí, duas correntes, contam dois, três, faz aqui um ponto alto. Duas correntes, contam dois, três, põe mais um ponto alto. Agora, vamos fazer um total de 10 pontos alto. Aqui eu já tenho um ponto e vai fazendo até dar 10. Então, aqui, pessoal, depois que eu fiz os 10 pontos alto, aqui eu fiz duas correntes, no terceiro ponto de base aqui eu fechei um ponto alto para fazer o primeiro quadrado vazio. Aí, depois eu fiz dois, três, quatro quadrados vazio. A partir daqui já é repetição, olha, 10 pontos alto, dois quadrados vazio, aqui 10 pontos alto, um quadrado vazio, quatro pontos alto, um quadrado vazio, quatro pontos alto, um quadrado vazio, quatro pontos alto, aqui dois quadrados vazio, e aqui eu tenho os 10 pontos alto, tudo repetição aí do corpinho do peixe, e aqui os quatro quadrados vazio, cada um separado por duas correntes, e aqui no último peixinho, depois dos 10 pontos alto, fiquei com dois quadrados vazio e quatro pontos alto. Na carreira de número 11 agora, subam as três correntes, virem o trabalho. Eu já fiz o cantinho de borda com um total de quatro pontos alto. Fiz aqui dois quadrados vazio, só que nós vamos precisar de seis aqui no total. Só fazer agora duas correntes. Aqui vai contar sempre o terceiro ponto de base. E vai fechar um ponto alto, duas correntes, conta um, dois, três, e já fecha aqui um ponto alto. Duas correntes, aqui, ó, terceiro ponto de base, fecha um ponto alto. Até agora, eu tenho três, quatro, cinco, falta mais um quadradinho. Duas correntes, aqui, mais um ponto alto para fechar o sexto quadrado aí da carreira de número 12. Agora, vamos fazer um total de 13 pontos alto. Então, aqui dentro do quadrado, coloquem dois pontos alto, completo todos esses pontos de base. Aqui dentro, olha, eu coloco mais dois pontos alto, assim, e vou completar esses pontos de base, eu vou ficar com 13 pontos alto. Depois dos 13 pontos alto que eu fiz aqui, eu coloquei um quadrado vazio, duas correntes de separação, repeti esses quatro pontos alto e aqui fiz mais um quadradinho vazio separado por duas correntes, certo? Agora, pessoal, vamos colocar aqui ponto alto sobre ponto alto. Aqui eu vou fazer o segundo ponto. Até aqui eu fiquei com 10 pontos alto, vou colocar agora ponto alto aqui dentro do quadrado, que vão ser dois, um na base. Aqui, nós vamos ficar com 22 pontos alto, certo? Então, ó, coloquei dois pontos alto aqui dentro e eu vou completando aqui, contando tudo aqui até dar 22 pontos alto. Então, assim, pessoal, olha, eu coloquei os 22 pontos alto aqui, já a gente tá quase terminando o peixinho. Agora, nós vamos, entre um peixe e outro aqui, ó, nós vamos fazer nove quadrados vazio. Então, eu vou fazer aqui com vocês, ó, duas correntes, terceiro ponto de base, já fecha um quadrado vazio. E assim, ó, onde tem quadradinho, vai fazendo quadradinho. Até aqui, eu fiquei com cinco quadrados, vou fazer duas correntes, conta aqui. O terceiro ponto de base, já fecha aqui um ponto alto, duas correntes, terceiro ponto de base também já faz mais um ponto alto.
aqui, e mais um quadradinho, pra gente fechar 9 aí no total. Olha, meu tá um pouquinho enviesado, mas ele vai melhorar, assim, conforme eu vou aumentando as carreiras. Então, aqui, ó, depois dos 22 pontos alto, eu fiz aqui, ó, 3, 6, 9 quadradinhos vazio. E a partir daqui, ó, deste quadradinho que nós já fechamos, a partir desta base aqui, nós vamos colocar aqui um total de 13 pontos alto, olha, igual a gente colocou aqui. Olha, 3, 6, 9, 12, 13. 13 pontos alto. E vai fazer essa sequência aqui em cima dos próximos peixes, tá bom? Então, eu vou fazer o meu e já volto. Então, aqui, pessoal, eu terminei de fazer a carreira de número 12, conforme expliquei para vocês no bloco anterior aqui a colocação dos pontos. Aqui no início, nós ficamos com 2, 4, 6 quadrados vazio. Aqui eu tenho 13 pontos alto, um quadrado vazio, 4 pontos alto, quadrado vazio. Aqui são 22 pontos alto e aqui 9 quadrados de intervalo, tá? De um motivo para o outro. Então, aqui o meu trabalho deram 3 peixes. Agora, aqui nós vamos fazer aqui, ó, um desenho deste de cada vez pra gente finalizar. E depois eu explico o segundo desenho como a gente começa, ok? Então, vamos lá então. Então, olha, eu parei na carreira de número 12 aqui do lado avesso, agora a gente tem que fazer as 3 correntinhas. Faz 3 correntes, vira o trabalho. E vamos fazer 4 pontos alto. Aqui, põe um ponto alto no último ponto aqui de base, que é o cantinho de borda. A gente vai diminuir as pontas agora de cada desenho. Ó, fiquei com 4 pontos alto. Agora, nós vamos fazer dois quadrados vazio, ó, 2 correntes. Fecha aqui o primeiro quadradinho, 2 correntes e vai contar 1, 2, 3. Fecha aqui o segundo quadradinho. Vamos fazer agora aqui em cima dos pontos de base uma sequência de 19 pontos alto. Tá? Então, ó, já tenho o primeiro ponto, vou fazer aqui o segundo e vou fazendo até dar 19 pontos alto. Olha, pessoal, então aqui nós estamos na carreira de número 13, que eu pedi para fazer 19 pontos alto. Aqui eu adiantei, ó, um quadrado vazio separado por 2 correntes, aqui 4 pontos alto no total. Um quadrado vazio separado por 2 correntes. Aqui, olha, eu repeti os 13 pontos altos, só que eu preciso de 16, então, eu vou colocar mais 2 aqui dentro do quadrado, 2 pontos alto aqui dentro, e 1 na base, assim. 2 correntes, e vamos fazer aqui 4 quadrados vazio, sempre 2 correntinhas e ponto alto, 2 correntes, ponto alto, 2 correntes, ponto alto. Então, ó, nós vamos agora fazer no próximo quadradinho 2 pontos alto, que aqui é o fim da carreira. Então, a gente vai voltar agora, tá? Então, vai ficar assim, a gente vai trabalhar só essa parte aqui. Então, quando eu estou aqui, ó, do lado direito do pano pela bainha, né, na finalização aqui da carreira, eu tenho que voltar, eu faço uma corrente, viro o trabalho e vou fazer 4 pontos baixíssimo, certo? Então, nós vamos agora para a carreira de número 14. Aqui, ó, ponto baixíssimo, você vai introduzir a agulha aqui, ó, no primeiro ponto. E vai passar uma argolinha assim dentro da outra, 4 vezes, ó. Já tô aqui na terceira, olha, mais um ponto baixíssimo. Faz 3 correntes, que é um ponto alto, mas 2 pontos alto dentro do quadrado e 1 na base. Aqui, nós vamos fazer agora 5 quadrados vazio, 2 correntes e ponto alto. Até agora, eu fiquei com 3 quadradinhos, ó, faço 2 correntes, conto aqui terceiro ponto de base, 1 ponto alto, 2 correntes, contam 2, 3. E aqui, eu fechei o meu quinto quadrado vazio. Vamos fazer agora, gente, um total de 19 pontos alto. Então, olha, eu vou fazer ponto alto sobre ponto alto.
Aqui dentro deste quadrado, dois pontos altos, vou completar este de base. Este aqui também, ó, vou colocar dois pontos altos dentro e um na base. Vamos ficar com 19 pontos no total. Aqui, ó, já conta um ponto e vou fazendo da maneira que eu acabei de explicar. Então, assim, eu fiz a distribuição aqui, ó, dos 19 pontos altos. Agora, eu vou fazer duas correntes para fechar um quadrado vazio. Só contar um, dois, três, fechou. Vamos agora trabalhar um total de 10 pontos altos. Aqui já vou fazer o meu segundo ponto. Aqui é o meu décimo ponto alto que eu pedi para fazer. Agora vamos trabalhar aqui três quadrados vazios. Duas correntes, conta um, dois, três, fecha um ponto alto. Duas correntes, ó, terceiro ponto de base, fechou um ponto alto, e aqui o meu terceiro quadradinho vazio. Aqui eu faço o quadradinho cheio, que é o canto de borda. E aqui, pessoal, olha, estamos do lado avesso do trabalho, precisamos voltar, então a gente faz aquele ponto alto alongado. Laça a linha na agulha, prende aqui, ó, no último pontinho. Fico com três laçadas, ó, tiro a primeira, tiro a segunda e tiro a terceira. Para voltar as três correntes, agora a gente vai para a carreira de número 15, vira aqui o trabalho e sempre tem que fazer o cantinho de borda. Olha, então aqui eu já adiantei, ó, os quatro pontos alto, que é o canto de borda, dois quadrados vazio, cada um separado por duas correntes. E aqui, eu faço mais duas correntinhas, conto o terceiro ponto de base, fecho um ponto alto. Aqui, vamos ficar com quatro quadrados vazio. Olha, então, ficou assim. Agora, vamos fazer um total de 16 pontos alto. Então, aqui, eu preencho todos os pontos de base. Dentro do quadrado, eu coloco dois pontos alto. E aqui, eu já fiquei, ó, com seis, e vou completando aqui até dar 16 pontos alto. Trabalhei aqui, ó, os 16 pontos alto. Vamos fazer agora, gente, sete quadrados vazio, tá? E esse último quadradinho aqui tem que fazer os quatro pontos alto. Eu vou fazer aqui em cima dos pontos com vocês, sempre duas correntes, conta um, dois, três... E faz um ponto alto, duas correntes, um, dois, três, coloca aqui um ponto alto. Olha, tá? Então, a partir daqui, contem sete quadrados vazio. Olha, então, aqui eu fiz os sete quadrados vazios, quatro pontos altos. Estou do lado direito, eu tenho que fazer os quatro pontos baixíssimos. Então, eu faço aqui, ó, uma corrente... Viro aqui o trabalho e vou fazer os quatro pontos baixíssimo, tá? É só introduzir a agulha dentro do ponto e trazer o fio, ó, dentro da argolinha que se forma. Às vezes escapa um pouquinho, mas devagarzinho dá pra fazer. Ó, já passei o primeiro, o segundo, o terceiro e o quarto. Subo as três correntes e faço aqui o cantinho de borda. Depois do cantinho de borda aqui, que são os quatro pontos altos, eu repeti cinco quadrados vazios, cada um separado por duas correntes. Aqui, olha, é só colocar dois pontos altos e vamos completar até ficarmos com um total de 10 pontos altos. Já fiz aqui os meus 10 pontos altos. Agora, eu vou fazer um total aí de seis quadrados vazio, ó, duas correntes, conta um, dois, três, põe um ponto alto. Duas correntes, um, dois, três, ponto alto, duas correntes, terceiro aqui. E assim, façam mais três quadrados vazio e quatro pontos alto. Então, aqui, pessoal, eu já fiz, olha, os seis quadrados vazio e quatro pontos alto. Eu estou do lado avesso aqui do pano, então, eu tenho que fazer aquele ponto alto alongado. Eu introduzo a agulha no último ponto, três laçadas, ó, tiro uma, tiro duas e tiro três. Volto aqui com três correntes, vira aqui o trabalho. E aí, nós vamos fazer os quatro pontos alto
E vamos fazer novamente aqui os 5 quadrados vazio aqui. Então, assim eu fiz, olha, os 5 quadradinhos vazios. Essa carreira toda vai ser de quadradinho, então, ó, duas correntes, terceiro ponto de base, aqui eu fecho um ponto alto. Duas correntes, terceiro ponto de base, fecho aqui um ponto alto. Certo? Então, aqui nós vamos ficar com 12 quadrados vazios. O último quadradinho aqui, façam os 4 pontos altos. Fiz aqui os 12 quadrados vazios. Vamos fazer agora uma corrente. Estamos do lado direito do pano, então, a gente tem que virar para fazer os 4 pontos baixíssimo. Então, olha, aqui é o primeiro ponto baixíssimo. Introduz a agulha e traz a laçadinha. Segundo, terceiro e o quarto ponto aqui, baixíssimo. Agora, nós vamos fazer aqui um total de 7 pontos altos. 2 dentro do quadrado, 1 na base, 2 pontos altos aqui dentro do quadrado e 1 na base. Vamos fazer um total aí de 8 quadrados vazio. Duas correntes e ponto alto para fechar os quadradinhos. Fiz aqui os 8 quadrados, os dois últimos aqui também, a gente tem que distribuir os 7 pontos altos. Sempre 2 pontos altos dentro do quadrado, 2 pontos altos dentro do quadrado e um na base. Aqui, ó, igual aqui, 7 pontos altos de cada lado nós ficamos. Aqui estamos do lado avesso do trabalho, temos que voltar com ponto alto alongado, ó. Introduz a agulha no último ponto. Tira uma vez, tira duas e tira três. Faz três correntes, vira aqui o trabalho. E agora, nós vamos contar aqui, ó. Um, dois, três, no quarto ponto de base aqui, você coloca um ponto alto, faz esses pontos aqui de base. E vai também fazer mais dois aqui dentro, de novo, a gente fica com 7 pontos alto aqui. Assim. E vamos fazer aqui, ó, 2, 4, 6 quadrados vazio. Duas correntes e ponto alto. Olha, então, aqui eu já fiz os 6 quadradinhos vazio, aqui já coloquei 2 pontos alto dentro, na base já tenho 4. E aqui eu tenho que fazer 5, 6, 7 pontos alto, ó, o sétimo aqui. Olha, então, ele tá ficando assim, tá, pessoal? Ó, como eu tenho que voltar, ó, estou do lado direito aqui do pano, eu faço uma corrente, viro aqui o trabalho, vou fazer 4 pontos baixíssimo. Fiz a laçadinha aqui, ó, vou tirar o primeiro ponto baixíssimo, o segundo, o terceiro e o quarto, ó. Ponto baixíssimo. Subo as três correntes e aqui a gente repete, olha, os pontos de base e no quadradinho à frente colocamos mais 2 pontos alto aqui dentro do quadrado, assim, e um na base. Vamos ficar agora com 1, 2, 3, 4 quadradinhos vazios, só fazer duas correntes e ponto alto. Gente, então, aqui na carreira de número 20, nós fizemos aqui, né, os 4 pontos baixíssimos, 7 pontos altos, 4 quadrados vazios e aqui os 7 pontos altos, sempre 2 pontos altos dentro do quadrado. Estamos aqui, ó, do lado avesso do pano, temos que fazer aquele ponto alto alongado, ó, introduz a agulha no último ponto de base, 3 laçadas, ó, tirei a primeira, a segunda e a terceira. Façam as 3 correntes, aqui já vai ser a última carreira. Vamos contar aqui, ó, 1, 2, 3, no quarto ponto de base, faz um ponto alto. Aqui vai ser tudo de ponto alto, vamos ficar aqui com 19 pontos alto para finalizar a ponta, tá? Então, ó, já tenho 4 pontos alto aqui dentro do quadrado, ou, aliás, em cima, né, dos pontos de base, e agora, dentro dos quadrados, são sempre 2 assim, ó. 2 pontos alto e tem que colocar aquele de base.
Fazendo assim, nós vamos ficar com 19 pontos alto. Ó, já tô no segundo quadradinho, vou pôr aqui no ponto de base. Olha, segundo, aliás, o terceiro quadrado de base. Já pus dois pontos lá dentro, um na base, aqui é o meu último quadradinho, ó, dois pontos dentro. E aqui a gente tem que colocar, ó, um ponto na base, mais dois aqui de base e um, e mais um. Aí é só contar, tá, pessoal? Que aí você vai ver que vai dar 19. Vamos contar aqui, 3, 6, 9, 12, 15, 16, 17, 18, 19, tá? Então, tem que ter assim, ó, 19 pontos alto. Agora, nós vamos fechar aqui pra gente iniciar o outro desenho, tá? Eu vou ajudar vocês aí a começar. Então, aqui, agora, a gente vai fazer três correntes. Eu vou fazer com três, se o seu ficar repuxado, faça com quatro. Aí, aqui, põe um ponto baixo. Três correntes. Você pode pôr dentro do ponto ou em cima do ponto, tá? Pra poder fechar aqui o ponto baixo assim, ó. Ó, pode pôr dentro do ponto, em cima do ponto. Vai fazendo as correntes. Eu estou fazendo três e fechando aqui com ponto baixo, ó. Pra poder ele ficar mais assentado aqui. Ó, agora aqui eu tô chegando no último. Ó, já fiz aqui, certo? Então, ó, o peixinho ficou assim. Agora, pessoal, nós vamos começar o outro desenho. Então, a gente volta lá pra carreira de número 13, certo? Então, a carreira de número 13 é essa aqui, ó, o canto de borda, quatro pontos altos, dois quadrados vazio. Aqui, pessoal, eu tenho 19 pontos alto, um quadrado vazio, 4 pontos alto, um quadrado vazio. Aqui eu tenho 16 pontos alto, fiz 4 quadrados vazio, 4 pontos alto. Então, vamos lá. Olha, aqui eu faço três correntinhas ainda, ó. E fecho aqui um ponto baixo. Faço uma corrente. Aqui, ó, neste ponto de base aqui, eu ponho um ponto alto, dois aqui dentro do quadrado e um na base, certo? Então, a partir daqui, nós vamos começar a partir ali da 13ª carreira, ó. Então, eu já fiz aqui, ó, os quatro pontos altos, vou fazer essa sequência todinha aqui, ó, tá? É só dar um pause aí no vídeo, olhar aqui, ó, quantos pontos tem aqui, ó, dois quadrados vazio, aqui eu tenho 19 pontos alto, essa sequência de quadrado vazio, cheio, vazio, e aqui são 16 pontos alto, tá? E os quatro quadrados vazio e quatro pontos alto. Então, eu vou fazer essa carreira aqui e já volto pra gente fazer a vira, tá? Percebam que a gente terminou do lado direito aqui do pano, tá bom? Então, vamos fazer aqui e eu já volto. Então, pessoal, aqui a carreira de número 13, ó, essa aqui, tá, ó? Essa aqui. Eu acabei de fazer ela aqui, ó, repetir tudo de novo. Se você ficar com dúvida de olhar aqui no primeiro desenho, a partir daqui no vídeo, você volta e acompanha e faz o próximo desenho, certo? Então, olha, eu fiz os quatro quadrados vazios, quatro pontos altos, estou do lado direito do trabalho. Então, lembre-se que a gente tem que fazer uma corrente, vira aqui o trabalho e faz aqui os pontos baixíssimo. Sempre são quatro. Aqui, ó, o primeiro, tira, o segundo, o terceiro ponto baixíssimo e o quarto. Aí, a partir daqui, a gente sobe as três correntes que faz a vez de um ponto alto. Dentro aqui do quadrado, eu coloco dois pontos alto e um na base. Então, essa aqui já é a carreira de número 14. Então, vamos ver aqui onde é que ela tá. Então, pessoal, olha, a carreira vai ser essa aqui de número 14 agora, tá? São os quatro pontos altos de borda. Eu vou fazer cinco quadrados vazio.
Aqui vão ser 19 pontos altos, um quadrado vazio, 10 pontos altos, depois 3 quadrados vazios e 4 pontos altos. Então, eu vou fazer essa sequência aqui, que a gente volta de novo aqui no próximo desenho para a carreira de número 14. E daí, eu volto para a gente fazer a vira mais uma vez. Olha, pessoal, então assim eu fiz, tá? Igual eu expliquei para vocês a colocação dos pontos aí da carreira de número 14, que a gente volta de novo, né? Que nós estamos fazendo um desenho de cada vez. Então, aqui eu fiquei com 5 quadrados vazio, aqui 19 pontos alto, um quadrado vazio, e aqui 10 pontos alto, 3 quadrados vazio, cantinho de borda. Eu estou aqui, ó, do lado avesso do pano, então eu tenho que fazer aquele ponto alto alongado para voltar. Então, ó, dá laçada de linha na agulha, último ponto, traz o fio pra frente, vou tirar aqui, ó, uma vez, duas e três. Pra voltar as três correntes, vira o trabalho. E aqui, nós vamos fazer de novo o cantinho de borda, que são os quatro pontos alto. Então, pessoal, olha, esta próxima carreira aqui já vai ser a de número 15. A carreira de número 15 é esta aqui, ó. Que a gente já fez aqui, ó, os quatro pontos alto. Vamos fazer quatro quadrados vazios aqui no próximo desenho. Aqui, olha, eu tenho 16 pontos alto. E vocês vão fazer aqui, tá? Na sequência. E depois vão fazer, ó, 2, 4, 6, 7 quadrados vazios aqui. Os quatro pontos alto, aí como você tá do lado direito do pano, você tem que voltar com os quatro pontos baixíssimo, tá? E quando tiver do lado avesso, você tem que fazer o ponto alto alongado e voltar com as quatro correntes para a próxima carreira. Pessoal, a partir daqui eu vou deixar vocês fazer agora, tá? Se ficar alguma dúvida, se você não conseguir acompanhar deste desenho que já ficou pronto, as carreiras de ida e volta, a partir daqui, ó, da 15ª carreira aqui, você já volta o vídeo lá um pouco e assiste aqui. Do jeito que eu fiz aqui, o acabamento vai ser igual aos outros. Então, eu vou dar uma adiantada no meu aqui, tá? Dúvidas é só olhar na primeira explicação e quem tem mais experiência vai olhando cada carreira aqui. Dependendo do lado que tiver direito ou avesso do pano, vai trabalhando, né, os quatro pontos baixíssimo ou se não lá o ponto alto alongado para voltar quatro correntes. Ok? Então, eu vou terminar o meu, já volto. Então, aqui, pessoal, no bloco anterior, eu expliquei como nós terminávamos aqui a finalização desta primeira ponta do barrado. Iniciei aqui o segundo motivo com vocês, e vocês foram fazendo o restante. Aqui, o meu último motivo, eu já praticamente finalizei ele, aqui no finalzinho, a gente fica com 19 pontos alto, depois vai fazendo as três correntes, ponto baixo, três correntes, ponto baixo. Assim, eu fiz até o finalzinho. Aqui, ó, no último ponto de base, eu nem cortei aqui a pontinha. Aqui no último ponto de base, acho que eu vou desmanchar aqui para fazer com vocês, para não ficar dúvida. Aqui, ó, eu fiz as três correntes. Aqui tem três correntinhas que eu fechei aqui. Aqui no último ponto, ó, eu introduzo dentro dele. Faço aqui, ó, um ponto baixíssimo. Uma corrente. E aqui a gente vai por trás do trabalho, passando entre os pontos, dá um nozinho e corta o excesso. Então, assim, nós terminamos de fazer o nosso barradinho de hoje, que é um tema de peixe. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, já deixa aquele like, aquele joinha, compartilhe os vídeos. E na hora da sua inscrição, ativa o sininho para você ficar recebendo notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E nas redes sociais, no Instagram, Eliane Prado 03, você fica sabendo das novidades que eu trago aqui para o canal. Pessoal, um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Tchau!